Então, olha, vou fazer já a primeira pergunta, que é óbvia. O vosso grupo tem mulheres? Sim, claro que sim. Pronto, aqui está a resposta. Mas inicialmente... Estou a brincar. Foi formado e não eram permitidos. Aliás, quando eu comecei no grupo dos Asprestas e do Douro, nem sequer era permitido entrarem raparigas. Portanto, era só homens mesmo. E eu, aos poucos, fui tirando essa ideia, não é? E atualizando o grupo, evidentemente. Mas as mulheres são bem-vindas ao nosso grupo, fazem falta. E claro, são como nós, tocam bombo, tocam tarola, andam com a bandeira, fazem tudo. Só não é que os bonecos são mais pesados, estão mais para a malta mais jovem, mas estão completamente integradas no nosso grupo. Boa, parabéns então. Eu estava aqui a brincar porque o Rui estava a perguntar aqui, enfim, a fazer-me um desafio que eu entendi mais ou menos só. E também gostava de saber, além dos bombos e das caixas, vocês têm outros instrumentos? Sim, temos as gaitas de foles, neste caso a gaita de foles galega, que é mais, pronto, aqui da nossa região. Portanto, aqui praticamente somos os únicos grupos que, aqui no nosso distrito, talvez, que têm assim 7 ou 8 gaitas de foles a tocar sempre, portanto, sempre que somos chamadas, não é? Temos também as concertinas, que foi há pouco tempo que começamos a introduzir, as pessoas gostam. O público é que nos pede e nós temos, portanto, também temos um grupo de concertinas. Ainda posso fazer mais uma pergunta? No vosso grupo, alguém faz bombos ou não? É assim, no nosso grupo fazemos também bombos. Portanto, compramos o material em si, o metal, e depois os arquilhos e tudo, cordas, somos nós que montamos, as peles também compramos, pronto, e até compramos na zona de Braga, mas montamos sempre nós tudo, não é? Mesmo até os nossos bonecos são mais antigos que o grupo, portanto, mas conseguimos conservá-los nós, pronto, de uma maneira tão razoáveis, não é? Para a classe que levam, nestes meses todos de trabalho. A gente todos os anos ratificamos um bocadinho e tal, mas os bombos estão. Estamos à volta de 40 bombos. Prontos para tocar.